A gente produziu esse material com todo carinho em 2019 e agora você vai poder curtir tranquilo na sua casa. No EquiBoost, eu queria ter o grande contraste da energia com a flutuação. A energia de eu ter um desempenho maravilhoso para na hora que eu vou pro EquiBoost, eu tenho o silêncio, respeito ao meio ambiente, tudo isso ao mesmo tempo. Esse C200 aqui tem essa história que eu achei incrível, que o motor, quando você está a uma certa velocidade, ele tem depois uma propulsão elétrica que economiza combustível e dá maior autonomia. E aí, para isso, eu pensei numa música que ela meio que vai, evolui e, de repente, ela entra num drop, ou seja, num estado de flutuação, mas sem parar de ir. Tô louco para fazer essa parte. Eu trouxe uma amigona minha, grande percussionista, Silvanice Vuca. Uma soma dessas que você traz é incrível, né, cara? Gratidão mesmo ter trazido aí. Primeiro nós gravamos numa velocidade que ficasse muito consistente o ritmo. Então vai. Acho que ele começa assim, vai. Aí vai subdividindo, vai. Vai. Ataque, mano! Você fez muito melhor do que eu imaginava. Só que aí, o que eu achei é que pra poder dar o efeito que eu queria de progride, vai, ápice! E aí flutua, não dava pra ficar só numa velocidade. Então, utilizando aqui o programa que eu uso direto, eu piloto a velocidade da música. Eu já comecei ela um pouco mais rápida pra ficar cada vez mais intenso. Ó. Conforme a gente adicionar os instrumentos, ela vai crescendo, vai. Flutua. Aí a gente gravou umas coisas muito especiais com ela, que é quase uns... Que aí é o som do silêncio. Como é que é o som do silêncio, gente? O som do silêncio é uma tranquilidade, é uma paz. E aí a gente também fez agora essa parte que é a parte da flutuação, que eu peguei vários timbres mais etéreos e combinei eles da seguinte maneira, ó. Pra depois voltar na energia. Pelo amor de Deus, que isso? Vamos ouvir isso aqui?